Seca Kama. Recep Tayyip Erdogan diz que é inaceitável que a Turquia não possa ter armas nucleares. O presidente da Turquia, Recep Tayyip Erdogan, afirmou na quarta-feira que é inaceitável que os estados com armamentos atômicos, como os Estados Unidos, proíbam o seu país de obter suas próprias armas nucleares, mas não disse se a Turquia tem planos de obtê-las. A Turquia assinou o Tratado de Não Proliferação Nuclear em 1980, e também assinou o Tratado de Proibição Completa de Testes Nucleares de 1996, que proíbe todas as detonações nucleares para qualquer finalidade. No seu discurso acalorado, Erdogan deu a entender que queria a mesma proteção para a Turquia que Israel já tem. Analistas estrangeiros dizem que Israel possui um arsenal nuclear considerável. Israel mantém uma política de ambiguidade em torno da questão nuclear, recusando-se a confirmar ou negar suas capacidades nucleares.